O nome da banda, na verdade, ele foi escolhido de uma lista de, sei lá, uns 10, 15 nomes e que alguém deu para um amigo nosso que na época gravou a primeira demo com a gente. E esse alguém eu sei que é daqui de Curitiba, mas não sei nem quem é a pessoa. A gente, simplesmente porque soou bem, a gente escolheu Pipodélica e acabou indo. Mas a gente também não sabia que ia virar banda, então... A gente escolheu o nome e foi por aí. Eu acho que a gente não pode reclamar da mídia, não. Rola uma força, assim, bem legal lá em Floripa e... Eu acho que no Brasil todo também. Tipo, a gente teve já o CD comentado na Folha de São Paulo, aqui em Curitiba também. Na internet saem coisas do Brasil inteiro.
E lá em Florianópolis a gente tem um espaço bem grande também, tem uns programas lá que abrem espaço para todas as bandas, eu acho que é fundamental, na verdade, né? Para o cara ficar conhecido assim pelo grande público, não, eu digo grande público, eu digo pessoas normais, porque não é a gente que é ligada mesmo com música, que corre atrás, que vai atrás de banda independente, que normalmente são as pessoas que compram CD, né, e correm atrás aí. De novo ali. Como eu definiria o som do Pipodélica? É uma coisa bem difícil de responder, assim, porque, na verdade, as pessoas têm que, quando identificam um som, elas têm que identificar com alguma coisa, na verdade. Então, geralmente, vem o psicodélico, né? A referência ao Mutantes, ao som setentista, né? Mas eu acredito que a gente tenta diversificar bem, assim, cada um tem um estilo dentro da banda, e na hora de compor e arranjar as músicas,
acaba ficando uma coisa bem diferente, assim, que se tu parar para ouvir a música, ela acaba ficando diferente do que tentam nos rotular, assim. Esse realismo aí vem das diversas influências que a gente tem de cada um, na hora de compor. Cada um bota suas influências na hora e vem e cada um entende como quiser, né, cara? Esse surrealismo aí.